Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Hoje eu respondo a seguinte pergunta: quais são os efeitos de uma taxa de juros, ou seja, de uma taxa Selic, mais baixa para a economia brasileira? Acompanhe com a gente. Preciso entender inicialmente o panorama da redução da taxa Selic no Brasil. O que nós temos é uma persistente baixa taxa de crescimento, uma inflação controlada, com a aprovação da reforma da Previdência, nós reduzimos o risco de uma insolvência fiscal. Este quadro gerou condições favoráveis para cortes na taxa Selic, ela que já atingiu 4,5% ao ano, o menor nível histórico ao longo dos últimos 20 anos. Mas afinal, nós como os réis mortais e consumidores, como é que isso impacta a minha vida ou quais são os impactos de uma taxa de juros menor? Vamos ver. O primeiro impacto é a redução no incentivo à poupança. Com uma taxa de juros menor e, consequentemente, um retorno menor das aplicações financeiras, principalmente as de renda fixa, faz com que os consumidores tenham menor estímulo à poupança, dado menor retorno, e, consequentemente, aumentem os seus gastos. Segundo aspecto, redução no custo de empréstimos e financiamentos. As taxas de juros mais baixas fazem com que o custo dos empréstimos e financiamentos também se reduzam. Consequentemente, consumidores e empresas aumentarão o volume de recursos tomados de terceiros para expandir a capacidade produtiva, financiar investimentos ou até mesmo tirar da gaveta alguns projetos. Terceiro aspecto, aumento do preço dos ativos. Em teoria, a queda da taxa de juros torna os investimentos mais atrativos, aumentando, consequentemente, o valor dos ativos. Desta forma, por exemplo, uma habitação se torna muito mais atraente, aumentando o seu valor. Aumentando o valor da habitação, aumenta a riqueza. Aumentando a riqueza, você tem, por outro lado, um aumento da confiança dos consumidores, que pode levar, por outro lado, um aumento dos seus gastos. Quarto ponto, desvalorização da taxa de câmbio. Ou seja, com uma taxa de juros menor, nós podemos ter uma desvalorização do real em relação ao dólar. O que isso significa? O real perde valor. Por isso que nós chegamos a bater em alguns meses 4,20, 4,10 a nossa taxa de câmbio. Por quê? Com uma taxa de juros menor, os investidores internacionais começam a ver os investimentos em renda fixa, por exemplo, no Brasil, tais como os títulos da dívida do governo brasileiro, o famoso Tesouro Direto, menos atraente. Em sendo um investimento no Brasil menos atraente, e essa fuga de capital leva a uma redução da oferta de dólar no mercado interno, consequentemente causando uma desvalorização do real. Por um lado, uma desvalorização do real torna as nossas exportações muito mais competitivas e atrativas. Por outro lado, torna as nossas importações mais caras. E por fim, o último efeito, uma redução na dívida do governo. O que eu estou querendo dizer com isso? Não uma redução na dívida em si só, mas uma redução nos juros que são pagos sobre esta dívida. Com uma taxa de juros menor, consequentemente, o governo consegue captar recursos a uma taxa de juros menor, consequentemente, contribuindo para uma pressão sobre a dívida pública e sobre o orçamento do governo de uma forma mais suave e menor. Vamos analisar agora, tal como os nossos colegas e amigos economistas fazem. Ou seja, vamos pensar num gráfico de oferta e demanda. Basicamente, uma redução na taxa de juros causa um deslocamento daquilo que nós chamamos da demanda agregada. Aliás, quer saber um pouco mais sobre demanda agregada? Assista ao nosso vídeo lá sobre PIB. Quando nós falamos sobre o PIB, eu falei consumo mais investimento mais gasto do governo mais o saldo da balança comercial. Pera lá!
Se nós estamos reduzindo a taxa de juros, o que eu falei para vocês? Que os consumidores têm um estímulo a aumentar os seus gastos, então aumentaria o consumo daquela fórmula. Além disso, aumentaria o investimento, o I daquela fórmula. Eu também falei sobre o impacto nas exportações, aumentando também o saldo da balança comercial. Portanto, taxa de juros menor significa um deslocamento para a direita da curva de demanda agregada, aumentando a demanda da economia. Se nós temos um aumento da demanda agregada, eu tenho crescimento econômico, eu tenho crescimento do PIB, só que esse crescimento tem um custo, esse custo se chama inflação. Portanto, menores taxas de juros levarão a um aumento da demanda agregada, a crescimento econômico, aumento do PIB, mas com um pouco de inflação. Haroldo, tudo isso é muito bonito que você falou, mas na prática como é que é a vida real? Algumas pessoas também me perguntaram o seguinte: eu fui no banco tomar um empréstimo e não senti essa redução no empréstimo efetivamente ou na taxa praticada pelo banco. Afinal, por que isso acontece? Nós precisamos pensar o seguinte: em algumas vezes essa redução ela é repassada para algumas linhas específicas de crédito. Por outro lado, o que se espera é uma redução na taxa de juros. Só que uma redução na taxa de juros torna as operações de empréstimos dos bancos menos rentáveis e menos atrativas. Portanto, o que nós podemos ter como uma consequência é uma menor disponibilidade de crédito, ou seja, torna-se menos atrativo para os bancos emprestarem dinheiro. Por isso, alguns deles acabam reduzindo o volume de crédito que ofertam. Além disso, pessoal, a queda na taxa de juros, ela também depende de diversos outros vetores da economia. Por exemplo, o nível atual da atividade econômica, o nível da recuperação da economia global. Além disso, há uma defasagem. O que significa defasagem? Uma redução na taxa de juros hoje não será sentida imediatamente amanhã. Ela demora um período de tempo para surtir efeitos na economia e efetivamente no seu bolso. Dentro deste cenário, quem são os perdedores de uma taxa de juros mais baixa? Você provavelmente já percebeu que os maiores perdedores são os bancos comerciais, porque tornarão e será menos rentável a operação de empréstimos. Em alguns casos, os bancos acabam então tornando o financiamento mais difícil, porque ele tem um menor estímulo a oferecer crédito, dado o baixo retorno que terá nesta operação. Além disso, os outros perdedores seriam os poupadores, aqueles que nós conhecemos como os vulgos investidores de renda fixa, ou aqueles que investem sobremaneira na poupança. Se nós avaliarmos em 2019, por exemplo, o rendimento nominal da poupança comparativamente à inflação, praticamente trouxe um ganho real nulo para a poupança, mostrando que com taxas de juros mais baixas, certamente o ganho real da poupança será muito baixo, quando não negativo. E o mesmo vale para outras operações que envolvam renda fixa. Se as taxas de juros mais baixas conseguirem de fato alavancar o crescimento econômico, certamente os ganhos serão muito maiores e ganhos trazidos por este crescimento do PIB. No entanto, se as taxas de juros não estivessem baixas no Brasil, certamente a nossa situação seria ainda mais delicada, o que forçaria o governo a cortar ainda mais os seus gastos e certamente nós não teríamos aumentos dos salários reais. É hora de dar tchau, pessoal. Como diz a nossa turma aqui, isso é tudo por hoje. Você percebeu que com menores taxas de juros, as aplicações em renda fixa se tornam menos atrativas. Esse é o motivo pelo qual aparecem os famosos gurus especialistas dizendo que a bolsa em 2020 irá bombar. Cuidado, mas pode ser uma boa oportunidade. Valeu!